Oi, gente, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou o Romir e você está na Romir Playhouse. E hoje eu vou explicar uma expansão. Eu vou explicar como é que você joga com o Gambito dos Ventos. O Gambito dos Ventos é uma expansão para site, tá? Só que eu não vou explicar as regras originais do site nesse vídeo. As regras originais do site eu já expliquei no meu vídeo de regras do site, que eu explico lá tudo direitinho. Eu vou pegar e colocar o link desse meu vídeo onde eu explico as regras do site aqui no cantinho, tá bom? E daí vocês podem ir lá visitar, ver as regras do site. Aqui eu só vou explicar como é que se joga o Gambito dos Ventos. O Gambito dos Ventos coloca nesse jogo que a Galápagos, original da Stonemaier Games, né, e que a Galápagos está trazendo agora para o Brasil, tá? E o Gambito dos Ventos, basicamente, ele coloca um tipo de unidade a mais no jogo, que são essas aeronaus aqui, que são os navios flutuantes a vapor, né, que eles permitem uma série de movimentações de transporte e de habilidades especiais. E além disso, ela traz uma forma, um modo alternativo para você, são dois modos, um modo alternativo para você pegar e definir o final da partida. E você pode jogar com as duas expansões, com os aeronaus e mais o módulo alternativo de final, ou com uma ou com outra na partida que você quiser, tá bom? Então vamos lá dar uma olhadinha o que tem aqui no Gambito dos Ventos. Bom, o Gambito dos Ventos, como eu falei, ele vem com dois módulos de expansão. Vocês vão ver, eu já montei aqui o tabuleiro principal, mas eu não coloquei nada muito especial aqui. Eu não preparei ele como numa partida completa, porque eu só vou usar ele para exemplificar o que acontece com o Gambito dos Ventos, tá? Mas basicamente o que você vai fazer para jogar o Gambito dos Ventos com as aeronaus é que você vai pegar essas duas peças aqui, esses dois montes de cartas aqui, tem um verde, um vermelho, um é ativo e um é passivo, e o que você vai fazer é que você vai dar uma misturada neles, e aí aleatoriamente você escolhe um de cada um deles, um de cada, tá? Apenas um de cada. E aí você vai ter uma habilidade ofensiva e uma habilidade defensiva, vamos falar assim, né? Que é o que está escrito aqui e que vale para todas as aeronaus. E essas aqui que não foram distribuídas, você pode devolver para a caixa do jogo, tá bom? Existe sim uma possibilidade, tá no manual também, existe uma possibilidade de você pegar e entregar um conjuntinho desses aqui para cada jogador. E aí a aeronau de cada jogador é assimétrica. O problema é que o próprio manual do jogo diz que isso não é recomendado, principalmente se você estiver jogando em 4 ou mais jogadores, porque daí o downtime, o tempo que você vai perder, é muito grande, tá? Então ele não recomenda fazer isso. Mas, se você quiser, fica a seu critério, você pode distribuir poderes assimétricos das aeronaus de cada jogador, tá bom? Mas beleza, eu vou deixar essas aqui, porque talvez eu vá pegar algumas para mostrar mais alguns exemplos, né? Mas daí o grande lance é que você vai ter daí as miniaturas das aeronaus, né? E o que você vai fazer é que daí você vai pegar a aeronau da tua cor, tá? E você vai montar ela com essas pecinhas aqui. Você vai montar ela para deixar ela levantadinha. Então você vai ter sempre um pezinho e um suporte, tá? Você vai pegar e colocar o suporte aqui embaixo na aeronau, tá bom? E você vai pegar e encaixar a parte de baixo aqui nesse pedestalzinho, criando um pedestalzinho aqui, né, que fica levantadinho, e daí quando você coloca a aeronau, ela fica como se estivesse voandinho aqui, né? E ela sempre começa a partida na sua base, ok? Mas uma vez que ela saia da base, ela nunca mais vai poder retornar para a base, tá? E as aeronaus têm algumas coisas interessantíssimas. Vamos lá. Primeiro, a aeronau não controla território nenhum. Não importa que o território esteja vazio. Ter uma aeronau lá não serve para nada quanto ao controle, nem mesmo no final do jogo, tá bom? Mas a aeronau, se você estiver se movendo, utilizar uma ação de movimento, a aeronau pode se mover. E ela vai se mover a quantidade que está mostrado nesta carta aqui. E aí você vai ver que existem cartas que mostram mais ou menos movimento, ok? E o movimento da aeronau é muito interessante, porque o movimento da aeronau não está limitado pelos rios, ela pode passar por cima dos rios, e
Ela pode passar, inclusive, pelos lagos, que eram intransponíveis, eram locais que você normalmente não consegue ir de jeito nenhum, tá? Só que uma aeronau, obviamente, não pode usar um túnel, né? Uma aeronau não vai entrar lá no meio do túnel e sair do outro lado, né? Não, não vai. Então ela tem que sobrevoar aqui por cima. Além disso, a aeronau vai poder se mexer no tabuleiro por onde ela quiser, independente de quem controle o território e de quais unidades estejam no território. E ela pode inclusive cruzar com outras aeronaves no tabuleiro sem problema nenhum, tá bom? Não tem problema nenhum em ter várias aeronaves no tabuleiro, tá? Inclusive no mesmo hexágono, tá bom? Então isso não tem problema. E é ela também, durante uma batalha, salvo alguma carta que diga o contrário, você ter ela no meio de uma batalha também não aumenta a quantidade de cartas de combate que você vai poder utilizar, tá? Então ela é completamente indiferente ao que está acontecendo lá no chão, as batalhas mundanas que estão lá no chão, tá? Só que ela tem uma grande vantagem em várias coisas. Além das habilidades especiais que elas vão ter aqui, dependendo da combinação de carta que sair, tá bom? Elas ainda vão ter sempre, sempre a habilidade de transportar ou trabalhadores, ou essa aqui, por exemplo, ou mercadorias. Então ela vai mostrar quantos trabalhadores ou quantas mercadorias ela pode transportar. E aí é o seguinte, se for mercadoria, ela vai poder pegar quaisquer mercadorias do terreno onde ela está, desde que o terreno não seja controlado por um oponente. Ela não pode roubar de um oponente, né? Ela tem que pegar de terrenos que ela possa pegar, que sejam dela, né? E aí você vai pegar essas mercadorias, digamos que tivesse essas três mercadorias ali, eu pego elas e eu posso colocar elas aqui em cima, ó. Eu vou colocar elas, carregar, literalmente carregar na aeronau as mercadorias que eu vou transportar. E mercadorias que estão sendo transportadas numa aeronau são minhas, eu vou poder usar de lá, mas elas estão completamente imunes a qualquer ataque de qualquer outro jogador. Elas estão lá no alto, ninguém consegue mexer nelas, a não ser eu. Além disso, eu posso pegar, se eu quiser, eu posso pegar e largar elas a qualquer momento no território em que a minha aeronau se encontra, tá? Já, se ela tiver a habilidade de transportar trabalhadores, aí é muito interessante, eu vou poder pegar um trabalhador meu, vamos pegar aqui uns trabalhadores aqui, eu vou poder pegar até aquela quantidade de trabalhadores meus e colocar lá na aeronau, e a aeronau daí vai transportar aqueles meus trabalhadores lá em cima também, tá bom? Só que não adianta, eu não posso chunchar. Um trabalhador que seja transportado pela aeronau não pode transportar matéria-primas também, né? Senão você poderia... o trabalhador pode transportar quantas quiser. Não tem essa. O trabalhador transportado pela aeronau está sendo transportado só ele e mais nada daí, né? Trabalhador transportado pela aeronau também está imune a qualquer ataque, a qualquer coisa, tal, tal, tal. E ele pode ser colocado num território também a qualquer momento. Só que aí existem algumas restrições. Eu não posso colocar um trabalhador em um território sobre o qual exista qualquer unidade ou trabalhador do oponente, tá bom? Porque daí estaria sob o controle do oponente e tal, então não pode, isso não pode. Eu não posso pegar e pular de paraquedas lá no meio do território inimigo um trabalhador meu, isso não dá. E obviamente eu não posso utilizar neste território um trabalhador meu que esteja em cima da aeronave, porque ele está na aeronave, ele não está lá embaixo para trabalhar para mim, então ele não está efetivamente ativo no território para ser utilizado, tá bom? Beleza, existe um detalhezinho se você estiver jogando com aqueles invasores do Reino do Além, tal, aquela que dá as outras facções, as facções que não estão no jogo base, existe lá uma habilidade que é de armadilhas, tá? Uma aeronau não ativa armadilhas, ela tá voando, como eu falei, ela é indiferente às coisas mundanas que estão acontecendo ali na Terra, né? Beleza, e basicamente isso é o que você tem com esse módulo das aeronaus do Gâmbito dos Ventos, tá? Então você tem essas aeronaus que vão dar mais mobilidade, vão dar possibilidade de você pegar e se mover de algumas formas bem diferentes já no início do jogo, tá? Vai ter uma grande variabilidade pelas ações que vão entrar, que vão possivelmente entrar em jogo. E como eu falei, se você estiver querendo, você pode colocar inclusive oportunidades assimétricas entre os jogadores, tá bom? Maravilha! O segundo módulo é o módulo do final do jogo alternativo. O final do jogo alternativo é o seguinte, normalmente uma partida termina quando alguém coloca lá a sua última estrela.
Mas o que você vai poder fazer é você pegar essas peças aqui de final de jogo alternativo, você vai embaralhar elas e retirar uma qualquer, e isto aqui é o que definirá como é que a partida acaba. E existem realmente modos completamente distintos. Por exemplo, o relógio do Apocalipse diz que a tua partida vai durar 20 rodadas. Acabou. 20 rodadas. Ponto. É isso o que a tua partida vai ter. Ou, por exemplo, existe uma aqui interessantíssima, que é o plano B, por exemplo. O plano B, quando um jogador pegar e colocar lá a sua última estrela, a gente vai fazer toda a pontuação normal e ver se ele ganhou. Se ele ganhou, acabou o jogo. Se ele não ganhou, todo mundo devolve as moedas e joga mais uma rodada, e daí sim a gente vai ver se ele ganhou. Então, tipo, tem vários finais diferentes que você vai pegar e dar uma variada em como a partida termina. E isso aqui daí, como eu falei, embaralha, escolhe uma e põe em jogo. Então, você pode usar ele com o jogo básico, com o jogo com expansão, com o jogo com essa expansão, ou somente ele, né? Você decide como é que você vai fazer o mix de expansões, o mix de módulos que você vai adicionar em site, tá bom? Bom, e basicamente isso é a expansão do Gâmbito dos Ventos, que vem com dois módulos, como eu expliquei, né? Dois módulos para você pegar e colocar junto do jogo site do jeito que você quiser. Um ou os dois, ou só o outro, só um, né? Do jeito que você quiser, junto com site, o jogo que está sendo trazido agora para o Brasil pela Galápagos, tá bom? Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não deixe de curtir ele e também não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações, que é aquele sininho que está ali no cantinho, daí vocês vão ser avisados quando eu soltar vídeos novos aqui no canal. Também não deixe de dar uma olhada nas outras formas de comunicação que a gente tem, Facebook, Twitter, Instagram e nossa página na internet, romirplayhouse.com. E se você tiver qualquer dúvida quanto ao Gâmbito dos Ventos, não deixa de escrever a dúvida aqui embaixo nos comentários desse vídeo. Agora, se tua dúvida é sobre o jogo base site, aí vai lá no meu vídeo original do jogo base e publica a dúvida por lá, que daí eu respondo por lá e quem sabe a sua dúvida ajude outros jogadores de site também, tá bom? Um grande abraço e até a próxima!